Oi, gente, Ateliê Rosa Matos, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, por aqui também tá tudo bem, graças a Deus. Então a gente vai fazer uma resenha e eu vou fazer essa resenha bem detalhada com vocês. Eu não vou narrar, né? Eu vou fazer mesmo ela direto aqui e eu espero que nada me atrapalhe, né, gente? Assim, no sentido do barulho, mas enfim, faz parte, né? Então, eu vou mostrar para vocês tudinho. Eu vou tirar a medida, eu vou pesar junto com vocês, pra gente ver exatamente direitinho nesse jogo de banheiro aqui, três peças, quanto a gente gastou, tá? No total, né, gente? Porque aqui vocês sabem que nos Square e no Verdinho é bem pouquinho, então a quantidade maior que a gente gasta é o da base, né? Que no caso aqui eu escolhi a cor cru mais uma vez, né? Como vocês sabem, eu tava fazendo aí três jogos de banheiro, dois eu já mostrei para vocês e eu já entreguei para cliente, e esse daqui eu fiz como pronta entrega para ficar aqui, né, no ateliê e eu oferecer para minhas clientes, tá? Então, gente, eu vou estar mostrando para vocês tudo direitinho. Deixa eu tirar esse daqui, o nosso cenário, né, gente? Eu vou afastar aqui. Essa minha balança, ela não tá muito legal não, mas funcionou. Pelo menos funcionou, né, gente? Então, eu vou colocar para pesar tudo junto. Então, como vocês podem observar aí, né? Não sei se dá para vocês verem, mas tá pesando aqui 809 gramas, tá, gente? Nessas três peças, eu achei bem econômica. E a gente vai ver agora aqui quanto pesa cada um, né? Esse daqui é o tapete da pia. Tá pesando 346. Esse daqui é o encaixe do vaso. 198. E a tampa do vaso, 258, tá? Então, o jogo todinho 809. Pensei que ia passar 809 gramas, tá, gente? E agora a gente vai tirar as medidas. Eu vou medir junto com vocês, tá, gente? Porque às vezes eu gravo e eu não coloco a voz, porque às vezes eu gravo na noite. Durante a noite tem bastante barulho, à tarde também. E aí às vezes tem o som. Com barulho normal eu consigo gravar, mas agora com música é complicado, né? Então, eu prefiro gravar e depois colocar a voz, mas fica muito difícil depois de eu fazer. Então a gente vai começar por esse aqui. Tô colocando aí para vocês em tempo real, não tô cortando nada não, tá, gente? Se eu cortar alguma coisa por conta de barulho mesmo, se eu cortar alguma coisa por conta do barulho, somente, tá? Então vamos lá. O tapete do piso tá medindo. Deixa eu só colocar aqui, gente, porque aí fica mais fácil para mim. Tá medindo 48,5 de largura por 1. Eu coloquei o meu tripé bem aqui em frente, então fica difícil pra gente mostrar, né, direito. Olha, ficou 68. 68 por 47, tá? Tá um tamanho bom, né, gente? Eu tô conseguindo fazer aí um tapete bem legal, porque antes eu só conseguia fazer 65 por 40. Vocês que estão me acompanhando aí, meus tapetes ficava 65, 66 assim, né, de comprimento, e aqui ficava 40, 42, 43. Muito difícil ficar 70 por 45. Mas tá bom, né? Ficou 47 e ficou 69. Ótimo. Ótimo mesmo. Então aqui, gente, eu utilizei o fio Euroroma Milano, a cor magenta, tá? Tudo é fio 6, tá, gente? Esse daqui também é Milano.
Eu vou pegar esse daqui. A cor, a numeração do magenta eu não tenho mais, porque já acabou. E eu acho que eu tenho só do verdinho. Deixa eu ver se eu tenho. O verdinho que eu usei foi esse daqui, ó. Tá? Ó, eu dou Roma Milano. Tanto esse daqui, o magenta, quanto o verde. Verde folha, não. Esse daqui é o floresta, parece. É. A cor 830, cor floresta. Fio 6, tá, gente? Esse conezinho aqui vem 200 gramas. E eu acho que ele tava mexido já, mas. Ele sobrou bastante, ó, tá? Então é isso. A cor 830. O mesclado floresta do Euroroma Milano, tá? E aqui, gente, eu faço a emenda sem cortar o fio. Tem o passo a passo eu fazendo esse trabalhinho aqui. Se vocês quiserem assistir, tá bom? E esse daqui, ó, essa base do doçura. Também tem o passo a passo, então é facinho de você juntar e fazer o tapetinho. Mas eu pretendo trazer também o passo a passo desse. Na verdade, gente, eu não sei se eu já trouxe. Agora me deu um branco, mas enfim. Ó, eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11 carreiras. Fiz 11 carreiras para chegar aqui o tamanho de 69, tá, gente? Fiz aqui uma carreira toda em ponto alto, sem aumento nenhum, e quatro carreiras do bico de acabamento. Quatro carreiras. Bico de acabamento super lindo, bem top mesmo. E não tá embabadado e nem tá emborcando, tá, gente? Só aqui, ó, que eu acho que porque eu dobrei em três, né? E ele ficou meio marcado, ó. Tá vendo que tá marcado aqui e aqui. Mas eu acho que é por conta da dobra. Ele ficou perfeito esse tapete, olha. Tá bom? Então é isso. 11 carreiras, 12 com a carreira toda em ponto alto, com as 4 do bico de acabamento. Então eu fiz aí 16 carreiras, sem contar aqui o square, né? Porque o square eu conto como 3 carreiras, né, gente? Porque o square aqui, ó, do magenta tem 2 carreiras e o verdinho conta como a terceira, né? E ficou assim, lindão, né? O que que vocês acharam? Eu amei esse tapete. Eu amei, gente. Ele ficou maior do que os dois que eu fiz para minha cliente. Ele ficou bem maior mesmo. Ficou lindo, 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 lindo. Tá? Então agora eu vou mostrar o outro. Eu vou mostrar logo para vocês aqui a tampa do vaso. Aqui eu só uso dois squares, né, gente? Tanto para a tampa do vaso quanto pro pé do vaso. E aqui, ó, eu faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Nesse caso aqui eu fiz, como eu gosto de fazer mesmo, pequeno, né, a tampa, pequena a tampa do vaso. Eu faço de acordo com o tamanho aqui da tampa do vaso do banheiro da Jéssica, fica certinho, gente. Encaixa direitinho e fica bem bonito. Eu não gosto muito que fique sobrando. Eu não gosto muito. É de mim e as clientes que, para quem eu já vendi, também não gosta de tampa grande. Gosta de bem, que encaixa bem, né? Então, eu fiz aqui 8 carreiras, com a de ponto alto sem aumento, 9, e as quatro carreiras de bico de acabamento, tá? E aí eu vou mostrar para vocês já quanto tá medindo de largura. 43,5. Não sei se vocês conseguem ver, mas tá aqui, ó, 43,5. Vou virar assim para mim fazer a medida e depois eu mostro. Ó. 43,5 por 53, tá? Fica excelente, gente. Fica muito bom esse tamanho, fica bem bonito mesmo. Aí eu faço a redinha, que vocês já sabem aqui, ó. Que eu começo com uma carreira de 9 correntinhas, depois 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Faço uma carreira em ponto baixo. Conforme for, faço uma de baixíssimo. Faço 5 ou 6 correntinhas aqui, fecho, arremato e tá tudo certo. E fica lindo, lindo, lindo.
Tá bom? Top mesmo, né? Agora eu vou mostrar o pé do vaso. Também tá marcado porque tava dobrado, tá, gente? Vocês viram como é que tava dobrado, né? Quando eu terminar de mostrar pra vocês, eu vou dobrar pra vocês verem como é que fica. Por isso fica marcado. Então, assim, ó. Deixa eu colocar assim. Eu faço tudo pra não aparecer muito o meu rosto aí. Que às vezes a gente abaixa e aparece o nosso rosto, o nosso óculos, né? Ó, aqui deu 36. Daqui pra cá. 36. Assim, deu 45, 45, 36. E eu coloco geralmente aqui, gente, bem aqui mesmo, olha. Aí eu venho aqui pro meio, dá 47. Mas se a gente fizer assim, ó, aqui do início, fica 44. Mas a gente faz assim, ó, aí fica uma conta bem legal, 47. E é isso. Aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito carreiras, sendo que eu faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, antes de começar aqui, ó, o encaixe. Nesse caso aqui, eu fiz seis e mais duas. Às vezes eu faço cinco e mais três, dependendo do meu humor, gente. Eu sou muito assim, eu não sigo muito à risca, receita. Eu faço, às vezes eu não assisto, né, a nenhuma videoaula, e eu também ainda não tenho nenhuma videoaula, eu faço da minha cabeça e dá certo. Às vezes eu faço cinco e mais três, dessa vez eu fiz seis e mais duas. Então, são oito carreiras, uma carreira toda em ponto alto, sem aumento nenhum, e as quatro carreiras de bico de acabamento. E fica essa lindeza aí que vocês estão vendo. E é isso. Ah, deixa eu dobrar para vocês verem como é que eu faço. Por isso que fica marcado. Eu dobro assim, ó. Aí vocês se inscrevem. Ativa o sininho em todas para não perder nenhum conteúdo aqui do canal. Deixa um comentário. Compartilha se quiser, né? Para me ajudar. E eu super agradeço. E é assim que eu faço. Por isso que fica marcado. Tá? E é isso, gente. E é isso. Vou colocar assim. E esse foi o meu trabalho desse vídeo, tá, gente? Espero muito que vocês tenham gostado. Eu tô finalizando aí o porta-papel higiênico com o mesmo square e com o mesmo barbante. Na verdade, não é com o mesmo barbante. Até porque, gente, deixa eu falar algo para vocês. Esse daqui e esse é o barbante soberano, tá? Da Eco Brasil. E esse aqui já é o Cadore. Eu não sei se vocês conseguem ver, mas ele tá mais branquinho. Ele é bem mais alvo do que o Cadore é bem mais alvo do que o soberano e o Euroruma. Mas eu não tinha mais o soberano, né? Porque deu para fazer só essas duas peças. E aí eu fiz com o Cadore. E o porta-papel higiênico eu tô fazendo com o Cadore. E aí eu vou deixar esse jogo, né, com essas quatro peças. E quando tiver pronto, eu trago aqui de novo para vocês verem. Se eu não tiver vendido esse jogo, eu trago junto com o porta-papel higiênico, tá bom? Então é isso, gente. Eu espero mesmo que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de avaliar meu vídeo, tá bom? Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.